Me sinto muito acolhida é, pela estratégia, é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento e, graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair pro trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro. pessoal, tudo bem? Passando aqui primeiro para dar uma boa tarde, quase boa noite para quem está nos acompanhando no chat. Para quem não me conhece ainda, eu sou a professora Cássia Reginato da Odontologia do Estratégia Saúde e hoje nós vamos falar um pouco sobre HIV. Então só passando aqui para dar um oi para vocês antes, a nossa ação é direcionada para o concurso da Prefeitura de Maricá, do Rio de Janeiro. Que foi uma grande surpresa, porque abriram várias vagas para a odontologia. E o bom desse edital é que ele veio com uma bibliografia. Então a gente aproveitou, fez uma ação aqui, resumindo os principais pontos de alguns livros indicados. E aí eu misturo um pouquinho do livro de pacientes especiais, do livro que fala de pacientes sistemicamente comprometidos, de um manual específico de AIDS. Então acredito que seja uma questão, sim, certa nossa prova. Porque além dos capítulos que existem no Neville, no livro de patologia indicado, nós temos um manual específico sobre isso. Eu também recomendo que vocês façam uma leitura complementar desse manual da parte de biossegurança, porque ele traz algumas coisas de biossegurança que não vão ser o foco da nossa aula hoje. E aí, como é que vai funcionar aqui a nossa ação, pessoal? Eu vou falar durante a aula aqui, mas eu não vou poder responder eventuais dúvidas que surjam no chat. Quando eu encerrar a transmissão, eu volto aqui no chat e verifico se vocês têm alguma dúvida. Se eu puder, eu respondo. Quem ficar com alguma dúvida pode me mandar um direct no Instagram. Vou mostrar aqui as nossas redes sociais, o canal do Estratégia Saúde e o meu Instagram para que vocês entrem em contato. Porque quem é nosso aluno sabe, a gente tem esse contato via direct, que acaba sendo meio direto com os nossos alunos e ajudamos eles de várias formas através às vezes de, de uma indicação para um recurso tirar uma dúvida trocar alguma ideia e é muito legal esse contato eu espero que vocês gostem que vocês aproveitem eu não criei uma aula com questões porque vocês vão ver, a partir de agora, nós vamos iniciar com várias ações de aquecimento para a nossa revisão de véspera de prova. Nós teremos aulas de reta final, em que a gente vai trazer questões comentadas de patologia. Eu fiz um super aulão mesclando os conceitos de pacientes sistemicamente comprometidos com pacientes especiais. Que são tópicos às vezes um pouco difíceis, porque trazem detalhezinhos, algumas coisas de exames laboratoriais, de condutas. Teremos uma revisão em que eu abordarei cardiologia, tanto pegando um pouquinho do professor Guedes Pinto, como do nosso guia de floretos. E aproveitem a área do curso. Agora faz questão de, no máximo, uma semana, eu postei diversas aulas novas, gravadas agora esse mês, no dia 2 e 3 de dezembro. Então vocês estão com material fresquinho, cheio de dica Todo esquematizado, resumido e direto ao ponto, porque eu sei que a gente está na véspera da prova e a gente não pode perder tempo. Então, aproveitando aqui que o pessoal está entrando, só falando um pouquinho da dinâmica para vocês, vou sair um pouquinho de cena aqui e já retorno, porque a gente não quer que a gravação fique com esse nosso papo que é mais nosso nesse momento, tá, pessoal? Então, já retorno e no final eu vejo se vocês têm alguma dúvida e a gente conversa ou pelo Instagram, tá? Espero que vocês gostem. Até daqui a pouquinho. Eu vou sumir e já volto. Olá, eu sou a professora Cássia Reginato, da Odontologia do Estratégia Saúde, e hoje nós vamos aprender tudo sobre HIV, tudo o que interessa para a nossa prova. Vou direto ao ponto, vou trazer detalhes básicos, vou trazer aquelas lesões fortemente associadas ao HIV, vamos entender um pouco sobre esse vírus e algumas condutas para os pacientes portadores dessa condição. Então, antes de mais nada, eu quero só fazer um convite para vocês que sigam as nossas redes sociais, sigam o nosso canal, todas as aulas são transmitidas ao vivo, vocês têm dicas, têm resumos, tem uma série de ações lá. Sigam o nosso Instagram do Estratégia Saúde e da Prof. também, que é onde a gente divulga editais, divulga possíveis, às vezes, recursos, Comenta algumas coisas do conteúdo e traz muita dica. A gente tem os flashcards, tem questões sendo realizadas quase que diariamente lá no Estratégia Saúde. Então aproveita e siga nossas redes, que é mais uma ferramenta para quem é coruja. E a prof aqui, atualmente não tem mais muito tempo para ver filme, porque quem tem filho pequeno sabe: para a gente ver um filme, às vezes a gente demora dois, três dias, porque a gente chega na metade do filme e acaba dormindo de cansado, porque a gente vai ver o filme mais tarde. Mas eu gosto sempre de trazer filmes, algumas coisas de séries para relacionar com o conteúdo, porque fica bem fácil. Assim como a gente tem conteúdo que fala da Sífilis, como o filme do Heleno, para quem não viu, é muito legal, que é com o Rodrigo Santoro, nós temos um filme que fala sobre HIV um filme mais antigo, Filadélfia foi um super sucesso. Mas o que eu quero com isso, que a gente contextualize, que deixe mais simples e mais leve a nossa patologia, que é um conteúdo extremamente grande, pesado, denso, cheio de detalhes. E toda vez que a gente vê um filme, ou faz uma associação com alguma figura, com algum meme, fica muito mais fácil. Então, o filme Filadélfia ele mostra isso lá o início do HIV, da AIDS. E o que a gente pode tirar de lição disso? Que com a terapia antirretroviral, com o avanço da ciência, a gente já não vê mais tanto esse comprometimento, a gente já não vê aquelas lesões características que a gente vai revisar aqui na aula: sarcoma de capose, manchas na pele, algumas coisas debilitantes, porque o paciente começou a ter uma maior qualidade de vida, tá? Então vamos entender um pouquinho sobre o HIV. E eu já começo aqui, deixa eu pegar minha canetinha aqui trazendo detalhes deste manual, que é o Controle de Infecções e a Prática Odontológica em Tempos de AIDS. Olha, ele é um manual ali, agora eu não estou conseguindo ver a data, mas ele já é um pouquinho mais antigo. Mas o que, que eu tenho para dizer para vocês? Ele segue caindo nos concursos. Tem coisas que não vão mudar, por exemplo, que o HIV, ele é um vírus RNA, e ele é um vírus que ataca quem? Está ali a figurinha, não que seja essa figurinha. Mas ele ataca a nossa célula que é o linfócito TCD4. E qual o resultado disso tudo? Deficiência imunológica, ele vai atacar a imunidade, digamos, do nosso paciente. E com isso a gente vai ter condições debilitantes, vai ter que ter mais cuidado com esse paciente. Já adianto que existem leis que protegem a confidencialidade do sigilo do paciente, que o paciente com HIV. Ou com a AIDS, a gente já vai ver um pouquinho da evolução, da história da doença, ele tem que ter esse sigilo preservado e ele tem que ser tratado como qualquer outro paciente. A gente sabe que isso na prática é um pouco difícil. Ainda existe um pouco de receio, alguns dentistas têm o desconhecimento de algumas condutas e eu não sei vocês, mas quem já passou por algum acidente pérfuro cortante como eu passei na hora a gente fica preocupado. Eu na hora até fiquei mais preocupada com a hepatite B. Que a gente sabe que acomete muito mais os cirurgiões dentistas do que HIV e que a chance da gente pegar num acidente percutâneo é muito maior, chega a ser 40% do que HIV, que a gente vai ver porcentagens aqui, que são figurinhas batidas que sempre aparecem nas provas, mas continuam sendo cobradas. E aí, o que, que eu trago para vocês? Eu trouxe algumas partes do texto porque eu não posso deixar de trazer alguns conteúdos. Mas, sempre que possível, eu vou tentar deixar dinâmica essa aula e trazer uma, aqui um esquema, falar para vocês para não ser aquela decorebra, para que vocês entendam. Mas, como a gente tem o um manual, eu preciso mostrar o que está no manual, para que quando vocês cheguem na prova, vocês não sejam surpreendidos. Então, uma dúvida muito comum dos alunos, esse, essa semana até um aluno me mandou um direct perguntando como é que era a transmissão da sífilis. E aí, a gente tem que se perguntar como é que acontece essa transmissão também do vírus HIV. Então, eu quero que vocês, quem imprimir depois essa aula, destaque aí, tá? Porque a gente tem que fazer o um estudo ativo. Vocês peguem a canetinha de vocês aí e grifem aqui. Então, a principal via de transmissão é o contágio sexual. Além disso, a gente também tem a via parenteral através de sangue e derivados. Por isso que a gente tem que ter alguns cuidados com injeção, com material que corte, mas a gente já vai entrar nisso daí. Olha só que interessante que o manual nos traz. O período de incubação é de 10 anos, ou seja, 50% dos indivíduos portadores do HIV vem a desenvolver a doença decorrido este tempo. E a transmissão, pessoal? Quando é que acontece a transmissão? Quando a gente estuda a virose, a gente sabe que tem um período de incubação, de transmissão, e quando é que acontece isso? Então, é do momento da infecção até o óbito do paciente. E aí a gente tem que analisar, às vezes, a carga viral desse paciente, como é que está a situação, se o paciente faz o tratamento, se ele faz acompanhamento ou não. Isso pensando, digamos, em um acidente pérfuro cortante, né? Trata-se de um vírus frágil, cuja vida extracorpórea é curta. Então, se vocês forem estudar outros manuais, a gente sabe que tem o um manual que a gente chama de Anvisa que ele é figurinha batida também em diversos concursos, e ele fala né, da, do tempo de sobrevivência do vírus da hepatite, do tempo do, de sobrevivência do vírus HIV, e o HIV ele fala que ele é frágil, ele não sobrevive por muito tempo. Então não é aquele tipo de micro que a gente vai ter que ficar preocupado, igual foi durante, por exemplo, a pandemia da Covid-19, que a gente ficava naquela neura de limpar maçaneta, de limpar sacola, de limpar tudo. Não, ele tem um tempo curto de vida, tá? A possibilidade de transmissão em acidente perfurocortante cortante. A gente tem aqui no texto, mas depois eu fiz um esqueminha para ficar bem visual para vocês, tá? E aí aqui fala ó, que os profissionais eles têm uma resistência ao tratamento, né, que os estudos mostram uma série de coisas que estão implicadas nisso aí, mas a gente nem vai ficar lendo isso daqui. Mostrei para vocês o que interessava dessa parte do texto e vocês têm ali para consulta. Tirei as principais partes desse manual. E aí eu falei formas de transmissão, então a gente já viu que o principal é o contágio via sexual, mas a gente pode ser outras formas e aqui a gente traz algumas perguntas. Contato com sangue ou fluidos corporais. Então, sempre as mãos devem ser lavadas após o contato com sangue ou fluidos corporais. Apesar de não haver evidências da transmissão por essa via, devemos evitar ó, usar, compartilhar escovas de dente, e lâminas de barbear, tá? Se vocês forem ler mania, manuais de hepatite, vocês vão ver essa mesma recomendação. Tatuagem e acupuntura: os seus instrumentos devem ser descartados após a utilização ou rigorosamente limpos e esterilizados. Outra recomendação. E a saliva, pessoal? Como é que fica a saliva? A gente viu o contato sexual e a gente quando estuda o vírus herpes, a gente sabe que existe o tipo 1, da cintura para cima, que é o mais prevalente. E o tipo 2 da cintura para baixo só que acontece nada impede de eu encontrar o tipo 2 na cavidade bucal e o tipo 1 um da cintura para baixo por práticas sexuais. Então a gente pensa em saliva aqui no HIV. Não no HIV, a gente não tem essa transmissão pela saliva comprovada. Então é o que fala o texto aqui: a saliva é rica em proteínas que inibem a infecção pelo HIV. Então, se aparecer qualquer. Alternativa para vocês que fale que a transmissão pode ser por fluido salivar, pela saliva, vocês já desconfiem, principalmente ali através do sangue. Ó. Então, inibem a infecção pelo HIV. E aí vocês têm outros detalhes ali. E o aerossol, pessoal? A gente sabe que durante a pandemia se falou muito sobre doenças que seriam transmitidas por gotículas e aerossóis. Qual a diferença entre gotícula e aerossol só entrando na parte de biossegurança? Aerosol são partículas menores, gotículas são maiores, G de grandes. Então elas ficam, o aerosol fica suspenso no ar por mais tempo. E aí, eu já vi que o HIV não é transmitido pela saliva, mas ele pode ser trans, transmitido pelo ar? Não, olha, o aerosol é diferente de gotículas e espirros. Ele é constituído de partículas menores do que 10 microns e não existem casos de transmissão do HIV pela, pelo aerosol. Então aqui a gente desmistificou algumas formas de transmissão, a gente tem que ter como certeza o contágio sexual e essa parte de algum corte percutâneo, de algum acidente. tá? Mostrando aqui para vocês, falei da o risco da chance de contrair após um acidente. Então quando é percutânea quando tem algum corte vai ser 0,3, quando tem uma exposição mucosa 0,09. Se eu pensar em hepatite, se for hepatite B pode ser até 40% de chance de eu contrair. E aí eu tenho que verificar como é que é aquele paciente, em relação à, à atividade da doença, como é que ele está de imunidade, tem ali uma tabelinha que a gente não vai entrar agora porque a gente não está falando de hepatite. E a gente tem aula de hepatite para quem quiser complementar, tá? Mas quando a gente pensa aqui no HIV a gente tem esses dados. E aí, já entrando no outro campo, que não é nem aqui falando do HIV, é quando eu tenho um acidente, o que, que eu devo fazer? Então, no primeiro momento, eu tenho que lavar de forma exaustiva, seja a minha mão que eu cortei, ou seja a mucosa que teve o contato. Então, eu lavo com água abundante ou com soro, e eu nunca devo tentar colocar nada cáustico para matar aquele micro aquele vírus. Eu não devo tentar ampliar. Provocar um maior sangramento, tirar um pedaço de nada disso, tá? Eu não posso causar uma lesão maior, tá? E aí, aqui, a gente vai entender um pouquinho mais das fases. Então, falei que meu HIV é um vírus RNA, que ataca as células de defesa, os linfócitos TCD4, que a gente pode ter a transmissão através do sangue, e aí, a, a gente sabe que dentro da odontologia, a gente pode se cortar alguns materiais ou a própria agulha, ou como foi o meu caso, que foi com uma matriz de aço que eu fiz ali a paredezinha da cavidade classe 2 de uma restauração de resina. Na hora de puxar, depois disso eu sempre puxo com um porta agulha ou com uma pinça, porque a nossa pinça clínica às vezes não tem aquela firmeza de puxar. Cortou o meu dedo, daí na época eu estava amamentando, então eu tinha que ver se o paciente tinha o paciente foi fazer o teste rápido. Eu recente tinha feito exames de inspeção, então eu sabia que eu não tinha nada. Mas até sair o resultado dele, eu não podia, inclusive, lamentar. Então é todo um problema. E aí já aconteceu no meu setor da pessoa se cortar e ela ter que entrar com o coquetel, porque o paciente não sabia de quem era o instrumental na hora de lavar. Então, tem esses, todos esses inconvenientes. Aconteceu o acidente ou aconteceu a exposição. A pessoa se relacionou com alguém que foi diagnosticado com HIV. Qual é a história desta doença? Então, a gente vai ter uma fase que ela é aguda, que ela pode ser assintomática, ou ela pode, então, ser uma síndrome retroviral aguda. E essa síndrome retroviral aguda ela é muito parecida com quem? Com uma outra doença causada por vírus, com a mononucleose infecciosa. Então, o pessoal que às vezes pula carnaval e tem mononucleose, depois do carnaval, às vezes fica meio apavorado, dependendo do comportamento de risco que teve. E a gente vai ter aqui um macetezinho para lembrar essas características da mononucleose, mas o que eu quero falar para vocês é que esse estágio inicial do HIV é muito parecido com a mononucleose. Depois a gente vai ter uma queda dessa viremia, a gente vai entrar num estágio de latência, que é chamado uma fase crônica, e isso se assemelha a muitas outras doenças causadas por vírus, a gente sabe muito bem isso. Quando a gente estuda, por exemplo, herpes, que a gente tem aquele primeiro contato, um período de latência, fica quietinho, adormecido lá num gângulo e depois ressurge. Aqui no HIV não é muito diferente: a gente vai ter um primeiro contato, um período de latência, um período crônico que o paciente fica estabilizado e depois a gente pode ter ali a AIDS, a doença propriamente dita. E eu quero só que vocês escrevam aí, e eu vou sair um pouquinho da tela, mas já retorno. Que essa fase aqui de período de latência ou fase crônica, no nosso manual, o que, que eles falam? Que vai depender do que? Eu vou anotar aqui embaixo, ó: da idade do paciente, da resposta imunológica. A resposta imunológica do hospedeiro. Do tipo de exposição, a gente acabou de ver que a percutânea tem uma maior chance do que a mucosa. Do tipo de exposição, das cepas virais e da utilização do complexo aqui, né, antirretroviral. Depois eu saio dessa fase crônica de latência. E aí eu vou desenvolver a AIDS. Nesse período, o que, que eu posso ter de sintomas? Só para vocês saberem: febre crônica. Eu posso ter perda de peso. Posso ter diarreia. Posso ter candidíase. Pós ter herpes zoster, já falo dela para vocês. E posso ter a LPO, leucoplasia pilosa oral. Também vamos falar dela. Deixa eu voltar agora aqui. Então, a gente anotou aqui uma série de características. Se você quiser, anota no seu material, senão, não precisa, só para vocês terem uma ideia. Nunca vi. As questões cobrarem é exatamente AIDS. A gente tem que saber o que, que as bancas cobram. As bancas cobram o que eu vou mostrar para vocês na sequência. Existe uma tabelinha no livro de patologia que ele traz as lesões que são mais associadas, as fortemente associadas, as menos frequentes. E é isso que as bancas cobram. Essas principais, as cinco primeiras ali que são fortemente associadas. A gente nunca tem muita questão envolvendo AIDS, mas temos que estar preparados, tá bom? E aí, aqui eu quero avançar um pouquinho, ah não, fiquei de falar para você sobre herpes zoster. Falei aqui que uma série de doenças virais, elas têm esse comportamento de um primeiro contato que pode ser assintomático ou sintomático, muito agudo. Lembra da herpes, do herpes, né, o herpes simples? Tenho, às vezes, não tenho nenhum sintoma, às vezes eu tenho aquele primeiro sintoma muito agudo que a é a gengivostomatite herpética. Aqui da mesma forma. Eu vou ter um primeiro contato, pode ser assintomático ou pode ser bem agudo, muito parecido com a mononucleose infecciosa. Depois cai essa viremia, né, estabelece assim um, uma, um equilíbrio, um pouquinho, digamos, entra num estágio crônico de latência, que vai depender daqueles fatores ali. E evolui com o tempo para AIDS. Tá? E eu falei para vocês que quando tem essa evolução para AIDS, a gente pode ter uma série de manifestações que vão acender um alerta. Entre eles, é herpes zoster, Então, falei para vocês do herpes simples, que é o primeiro contato, que é agudo, e aí a gente vai fazendo uma revisão aqui, fazendo um link com outras patologias sempre. A gente tem um período de latência e depois vai ter uma manifestação novamente que vai ser o herpes recorrente, o herpes labial. Como é que é o zoster? É o mesmo mecanismo, também é um vírus herpes, da família herpes, é uma família gigante, vocês vão ver aqui alguns exemplos durante a aula. A gente tem um primeiro contato com a varicela ou catapora, também já passei por isso. E aí, antigamente, o que, que os pais faziam? Bota junto com o irmão, bota em contato com o primo para pegar de uma vez. Porque eles diziam que quando adulto seria muito pior a manifestação e eles tinham um pouco de fundo de verdade nessa afirmação. Então, na época, eu tive, minha mãe botou minha irmã junto e na minha sala todo mundo teve, eu também tive. E aí o que acontece? Nesse primeiro momento, a gente tem a varicela ou catapora. Fica paradinho lá, dormindo, aquele, né, guardadinho lá num gânglio e pode ser que reapareça mais uma idade mais avançada, 50, 60 anos, a gente não pode nem dizer que é velhice, não me atrevo mais a dizer velhice, que eu já estou chegando perto dos 40, para mim 50 já não é velhice, estou <laughs> mais perto dos 50 do que outra coisa, então ele pode reaparecer com a depressão da imunidade, a queda da imunidade, alguns outros fatores, só que qual é a diferença do herpes simples para o herpes zoster? O herpes simples a gente acaba tendo várias recorrências durante a vida. Aquela pessoa que sempre acaba aparecendo de novo no lábio ou genital. E o herpes zoster acaba sendo geralmente uma única manifestação bem dolorosa e que tem como principal característica que vocês vão ver em questões comentadas quando a gente comenta questões de patologia, que é respeitar a linha média. Então vai ter aquela fotinho clássica do neville que ele está cheio de lesão aqui, o palato respeita direitinho. Tá? Então pode ser ali um o índice de queda de imunidade, a gente tem que investigar. Opa, por que, que esse paciente está com uma baixa imunidade? Tem algum fator sistêmico? Aí investiga. tá Então aqui a gente tem o ciclo desse vírus e a história da doença. Falei para vocês que eu tive esse primeiro contato e aí, quando o paciente tem uma mononucleose, uma manifestação aguda, eu posso desconfiar. Opa, tem alguma coisa, vamos fazer algum teste? Vamos fazer exames? Então, o nosso manual ele traz esses tipos de exames aqui: teste de detecção de anticorpos, teste de detecção de proteínas virais, teste de amplificação do genoma do vírus e técnicas de cultura viral. Só que eu quero entrar aqui especificamente com vocês, os mais empregados e os que mais caem nas provas. Antes disso, eu preciso saber o que vamos anotar aqui: a gente tem a chamada janela imunológica, que é o que? De 3 a 12 semanas após a infecção, eu voltar aqui, a gente vai ter esse aparecimento dos anticorpos aqui contra o HIV aparecendo. A gente tem um período que é chamado de janela imunológica. Então a gente tem que ter esse cuidado aqui também. Quando eu estava montando essa aula para vocês, me deu uma ideia de um post. Que eu postei lá falando também de outro filme que é bem legal. Que agora lembrei que é legal de vocês verem para verificar isso aqui, que é o filme do Fred Mercury. Olha só quanta dica cultural com essa aula, não é só conteúdo. E aí eu falei do diagnóstico e o manual ele divide em dois tipos de teste. A gente vai ter um teste de triagem e um teste de confirmação que a gente vai anotar aqui. Vocês já devem ter ouvido que triagem vai ser o que? O teste ELISA, tá? É um teste fácil, de custo baixo e ele tem, Elevada sensibilidade e especificidade, e para confirmar que é o teste padrão ouro western bloat, tá? Então, se vier alguma questão mais específica, perdendo o nome do Teste, vocês têm aqui o nome do teste. Para entender um pouquinho mais desses termos, sensibilidade, especificidade que aparece no manual, eu trouxe aqui para vocês o que está lá. Então olha só a definição. Sensibilidade de um teste é a capacidade de detectar antígenos ou anticorpos na amostra, mesmo quando presentes em pequenas quantidades. Especificidade de um teste é a capacidade de caracterizar amostras não reagentes nas quais antígenos ou anticorpos não estão presentes. Então, pessoal, só para vocês entenderem, às vezes fica essa dúvida: o que, que é especificidade, o que, que é sensibilidade, ou bancas mais maldosas podem colocar os termos com conceitos trocados. Então, vocês já sabem aqui que está lá no nosso manual. Então, a gente falou lá no início dessa primeira manifestação que é a mononucleose, e aí eu trago para vocês um esqueminha que eu coloquei há um bom tempo atrás como dica, por isso eu digo para vocês, sigam a Estratégia Saúde, sigam as redes sociais dos professores que sempre tem muita dica. E aí eu adaptei um macete que já existia, porque nada se cria, tudo meio que se copia, a gente vai adaptando, que é a Mona beijou o pau no bar e pegou a febre glandular. Então aqui vocês estão pegando a aula de HIV, já estão revisando herpes, herpes zóster, e agora a mononucleose. E o que, que é? A gente tem aqui como sinônimo de mononucleose. Esse termo, vou projetar aqui só para ficar um pouquinho maior. A doença do beijo, a doença do carnaval, né, gente? É uma infecção viral que é muito comum após o carnaval e também tem o nome de febre glandular. A mononucleose, então, beijou pelo beijo, pelo contato através da saliva, o pau, porque é o teste que a gente usa. Cadê aqui o teste? A gente etiológico, diagnóstico Paul Bunel. No bar, que é o nosso agente etiológico, que é o epstein Bar, que é da família herpes, a grande família herpes, o HHV-4, e pegou a febre glandular. Qual a aparência na cavidade bucal? Petequias. Olha esses pontinhos hemorrágicos em palato mole. Ó. Então, 25% dos pacientes apresentam no palato duro ou mole essas petequias e também podem ter doença periodontal. Vocês viram? Revisamos bastante coisa até agora. Mas falei para vocês que o que as provas mais gostam de explorar está por vir. Que é isso aqui? A classificação das manifestações orais associadas ao HIV. E vocês podem ver nesse quadradinho, vou projetar de novo, mas já volto, só para que vocês visualizem melhor. A gente tem as lesões fortemente associadas à infecção pelo HIV. As lesões menos comumente associadas e as vistas na infecção pelo HIV. O que, que cai, pessoal? O grupo 1. Essas cinco principais aqui, que é bem fácil, vocês não vão esquecer mais. E por que, que é importante a gente saber isso? Porque a gente examina a cavidade do bucal, bucal dos pacientes diariamente. Quando a gente percebe alguma alteração, alguma lesão que fuja da normalidade, a gente já tem que desconfiar de que talvez aquele paciente tenha alguma patologia. E aí a gente vai fazendo testes, às vezes. Por exemplo, ali a candidíase. A gente tem como mais prevalentes a eritematosa, a pseudomembranosa e a querite angular. Então, aquela querite aqui, no ângulo da boca, nas comissuras. O que eu faço com a candidíase? Se é uma candidíase pseudomembranosa, uma lesão branca, ela vai ser raspável, vai ser destacável, eu vou tirar. E aí o que eu posso fazer? Eu posso fazer um diagnóstico terapêutico. Eu entro com o antifúngico, se melhorar eu sei que era uma candidíase. Da mesma forma, a eritematosa, mando o paciente retornar em 15 dias, vejo se o antifúngico teve sucesso. E a gente vai ver aqui quais são os antifúngicos mais apropriados para esses tipos de pacientes também. Então, aqui vocês têm, só relembrar aqui, a gente vai ter o esqueminha delas em maior aumento, mas a gente tem a candidíase, e a gente vai ver por que, que ela é importante. A leucoplasia pilosa, que é uma lesão ali pelo vírus herpes, herpes tem bar, né, que é da família herpes. Sarcoma de capose, também dentro da família dos vírus herpes, o 8. Linfoma não-rodkin, e aí cuidem, pessoal, Sublinhem esse não. Já teve prova que colocou linfoma Rodkin. É o linfoma não Rodkin, às vezes uma palavrinha assim é a diferença entre vocês marcarem o certo na questão e serem aprovados. Então, cuidem, muita atenção. E a doença periodontal que a gente vai ter o eritema lineal gengival, a gengivite e a peritonitite necrosante. Tá, todos a gente vai ver em separado. Não vou abordar as de baixo, porque são muitas lesões, ficaria muito extensa e cansativa a aula. A gente tem que ir direto no que tem mais chance de cair. A gente tem que ser inteligente no nosso estudo. Trago aqui para vocês, da mesma forma que no livro de patologia a gente tem uma lista de doenças, a gente tem nesse manual uma lista de doenças. Então, olha aqui o que, que aparece. A gente tem as doenças causadas por protozoários, e a questão pode vir por aqui também, tá, pessoal? Ela pode aparecer perguntando exemplos a gente tem doenças causadas por fungo então a gente tem ali a candidíase tem a criptococose estoplamose se vocês olharem o livro de patologia vocês vão ver que o livro aborda todas essas lesões aqui tá vai estar tá lá só que fica um pouco cansativo vocês têm no nosso pdf também fiz algo mais direcionado voltando a essa listinha do manual nas causadas por bactérias a gente tem tuberculose a gente tem doença periodontal Causadas por vírus, citomegalovírus, a gente tem herpes, leucoplasia pilosa, tem os condilomas, ali a gente tem lesões por HPV, neoplasias a gente tem o sarcoma de capose e os linfomas, falei para vocês, do linfoma não hodgkin e outras que vão, vão aparecer ali, vocês também vão ter isso no livro de patologia. Então o principal está aqui, as lesões fortemente associadas. E a gente vai começar pela candidíase. Então quando a gente fala de candidíase, a gente tem principalmente esses tipos aqui. Como a letra ficou branca, eu só vou jogar um pouquinho e já retorno. Então quando eu penso em candidíase, olha só o que, que a gente tem, que é a manifestação introral mais comum da infecção pelo HIV e normalmente é o sinal que leva ao diagnóstico diferencial, tá? A inicial ali. Geralmente a gente vai ter a Candida albicans, que é o principal, mas pode ter outras espécies envolvidas. Eu posso fazer ali uma cultura, um exame citopatológico para verificar isso aqui. E como eu falei para vocês, um teste terapêutico em que eu entro com um agente farmacológico, um antifúngico. Faça um teste, tá, porque voltando lá nos, nos conteúdos básicos, exames complementares, uma biópsia. Eu indico uma biópsia aqui? No primeiro momento, não. A biópsia é indicada quando após 10 ou 14 dias, uma lesão não regride. Se eu entrar com antifúngico aqui, vai melhorar em 14 dias, se for uma candidíase, a gente vai ter uma melhora. Só se for, talvez, existente, entra com antifúngico, às vezes, sistêmico, vai conseguir ter uma melhora, tá? E aí, o que, que eu trago para vocês aqui? Que pode aparecer na prova. Vou colocar também no maior aumento: trouxe tanto do Neville como do manual de HIV. Então, olha aqui. Falei para vocês que é a manifestação mais comum e pode levar ao nosso diagnóstico inicial, porque era um sinal de imunossupressão. A contagem ó, de TCD4 tem implicações prognósticas na evolução da infecção, pois é uma competência pois é uma medida de imunocompetência celular, sendo útil no acompanhamento de pacientes infectados pelo HIV. Alterações quantitativas na função dos linfócitos podem permitir o, o surgimento de infecções oportunistas. A candidíase ela é uma infecção oportunista. A gente tem a candida albicans vivendo no nosso no nosso desde que a gente nasce, ela está lá em equilíbrio. Mas frente a alguns fatores... O fungo pode aumentar, pode proliferar e causar doença, ela pode se tornar patogênica. E aí a gente tem essa divisãozinha aqui. A partir dessa contagem dos linfócitos TCD4, que são as células que são atacadas pelo vírus HIV, a gente pode ter uma manifestação vermelha, eritematosa, e uma manifestação pseudomembranosa. Quando a gente estuda a candidíase, a gente vê que lá nas candidíases, sem ser essa do paciente HIV, a pseudomembranosa, ela é dita como a mais bem reconhecida. Por quê? Todo mundo que vê aquela lesão, tipo um leite coalhado, um queijo cottage, que a gente raspa e sai, sabe que aquilo ali pode ser candidíase. Ela é bem reconhecida. Né? E a às vezes, ela é a mais comum. A gente remove a prótese de um paciente e vê o palato avermelhado, tá bom? Então, aqui ó, a eritematose ela inicia quando a minha contagem cai para menos de 400 células por milímetros cúbicos e a é pseudomembranosa para menos de 200. Tá bom. Na sequência, mostrando para vocês aqui candidíase pseudomembranosa e eritematosa, essa superfície que eu raspo, ela é a manifestação mais comum, é o diagnóstico inicial. Cerca de mais ou menos um terço dos pacientes. Vão desenvolver, os que têm HIV, e cerca de 90% dos pacientes que têm AIDS também em algum momento apresentam algum episódio de candidíase. E ela pode ser, pode aparecer esse termo, preditiva, tá, para o desenvolvimento da AIDS. Pode anunciar que está desenvolvendo em tá, pacientes que não estão tratando, não estão em tratamento, né, por mais ou menos uns dois anos, digamos, porque a gente tem aqui como um indício de imunossupressão, então tá evoluindo, tá mostrando para vocês aqui que a nossa candidíase ela pode ser tratada de forma tópica e sistêmica, tópico, tudo aquilo que eu boto em contato. Anistatina, a gente sabe que a. Anistatina é muito falada, mas qual é o problema da estatina? A gente tem que mandar bochechar, tem que ficar em contato por um minuto, às vezes é quatro, cinco vezes ao dia e acaba sendo ineficaz nesses pacientes. A gente tem a violeta de Genciana. Quem já teve alguma virose na infância que a mãe resolveu dar um banho de violeta de Genciana, sabe que a aplicação é um pouco confusa, faz uma, uma sujeirada também, não é muito legal. E o clotrimazol, eu vou escrever aqui para vocês que o clotrimazol ele acaba sendo o medicamento de eleição tá para os pacientes que estão na terapia antirretroviral que tenham a contagem de células CD4 mais superior a 50 células por milímetros cúbicos e que não tem envolvimento esofágico São as condições aqui para dar certo, tá? Não tem esse envolvimento esofágico, tá? Sempre a gente tem que realizar uma boa higienização dessa cavidade oral terapia tópica mas a gente às vezes pode precisar também de uma terapia sistêmica aí eu trago para vocês o que, que o manual fala pra gente então ó, o tratamento da candidíase pode ser pelo clotrimazol tópico e aí quem não assistiu a aula pode ir lá marcar nestatina. agora já sabe que o de eleição para os pacientes com hiv é o clotrimazol a gente tem esses antifúngicos como fluconazol, cetoconazol, que são indicados para casos ó, de comprometimento esofagiano e pacientes que estão em terapia antirretroviral, tá? Além disso, o que que fala aqui? Ó, o tratamento sistêmico é recomendado para os pacientes que não estão em terapia antirretroviral efetiva e para aqueles que apresentam ó, aqui todos esses detalhes aqui, carga viral alta, tá? E aí eu posso lançar a mão de um fluconazol, principalmente às vezes quando o paciente ele é resistente, tá? Então aqui a gente está falando do tratamento sistêmico. Passando aqui, a gente mostrou também as complicações que podem acontecer. A gente vem falando sempre dessa contagem de células. Eu acho interessante vocês verem essa tabelinha, porque a gente falou: ah, a partir de tanto pode ser eritematosa, a partir de tanto pode ser pseudomembranosa. E o manual traz isso. Isso aqui é para uma questão mais difícil, eu sei, mas está aqui para que vocês tenham como consulta. E pessoal, vamos ver pelo lado do copo mais cheio. A gente tem tempo ainda para passar os olhos nisso aqui mais de uma vez, então a gente consegue ainda decorar talvez algumas coisas. Bom, falamos da candidíase, vamos evoluir. Então a candidíase tá tranquilo, né? Vocês já viram tudo aqui que a gente poderia uh, encontrar na prova. Vamos falar para da eleucoplasia pilosa. Então a gente tem a grande família herpes e dentro dessa família a gente tem aqui o Epstein-Barr ou HHV4. E a gente pode ter algumas manifestações, algumas doenças associadas a esse vírus, como a leucoplasia pilosa em pacientes com HIV ou AIDS, a mononucleose infecciosa, que a gente já viu, e o linfoma de Burkitt, que é poético é o céu estrelado quando vocês encontrarem na questão. Mas a gente não vai falar dele e da mononucleose, nós já falamos, nós vamos falar da leucoplasia pilosa. Quero que vocês tenham atenção no enunciado para que não confundam língua pilosa com leucoplasia pilosa. A língua pilosa é um crescimento das minhas papilas filiformes. Pode ser induzido por uma falta de higienização ou mesmo por alguns medicamentos que vão modificar ali, tá? E a gente tem a leucoplasia pilosa oral, que é uma infecção oportunista. Epstein, aqui, ó. E acomete pacientes imunossuprimidos. Vocês estão vendo a localização preferencial na fotinho, não vão esquecer mais. Vocês têm uma lesão branca na borda lateral de língua, tá? Então, ela é a lesão mais comum nesses pacientes com AIDS e é um sinal ó, de imunossupressão. Vamos ver aqui, ó, indicativo de comprometimento imunológico quando ele encontra-se na fase assintomática, e um sinal de progressão para AIDS. Então, a gente tem isso aqui como imunossupressão, vou abreviar aqui, ó. Grave, de acordo com Neville, e doença avançada. Tá? Então é isso. A gente tem que cuidar essas lesões, elas têm tudo para aparecer na prova. Então, a leucoplasia pilosa oral não requer tratamento. E aí acaba que algumas vezes é feito tratamento por questão estética, aqueles pacientes que têm uma preocupação maior. Como a gente está falando de um vírus que é da família herpes ou medicamento, a ciclovir tem surtido efeito significativo. Mas as recorrências podem acontecer com a interrupção do tratamento. E medicamentos tópicos como retinoides ou pedofilina resinosa resultam em remissão temporária. Então a gente não tem um tratamento muito efetivo. O ideal é sempre ter o controle dessa carga viral e a doença bem controlada. né? Já falamos da mononucleose, não vou voltar aqui, está aqui o um macetezinho. E agora a gente vai falar do sarcoma de capose. Então, também é um representante da grande família herpes. Vou jogar aqui para a gente só complementar, que é do tipo 8, o HHV8. É uma neoplasia maligna. Maligna, e o que, que a gente percebe aqui ó, 70% dos pacientes. Eu vou botar aqui no lugar que eu enxergue, 70% dos pacientes têm alguma lesão oral. Quais são os locais mais afetados? Palato palato duro, tá? Como vocês estão vendo aqui? Ó, fica fácil de lembrar, gengiva. E a língua, que não vai aparecer aqui, mas a língua também, tá? Vou escrever aqui. E a gente tem essa característica aqui: pode envolver o osso, pode provocar mobilidade dentária, tá? E a gente tem essa evolução de uma mácula, mácula, que pode ser meio roxa ou marrom, para a placa. E nódulo, já foi questão de prova mais difícil, mas foi. Não sei se vocês conseguem enxergar ali, mas acho que consegue. Eu consigo o diagnóstico através da biópsia, meu tratamento é quimioterápico ou radioterápico, porque eu estou falando de uma neoplasia. que que o nosso manual fala? Olha só, o tratamento do sarcoma de Kaposi geralmente é paliativo, uma vez que não é conseguida a regressão total dessa neoplasia. Pode ser feita a radiação química, como eu falei, é uma neoplasia. A gente vai entrar com o um tratamento antineoplásico. Nas lesões orais, pode ser realizada injeção intralesional. E as lesões orais podem ser ó, problemáticas, podem ter requerer cirurgia, crioterapia, ablasão a laser ou eletrocirurgia. Tá? Então, é meio complicado o manejo dela. A outra coisa que pode acontecer também com o nosso paciente é a linfodenopatia generalizada persistente. não sei se vocês já viram, eu já conheci gente que era aquela fobia de doenças. Aí passava o carnaval, começava a olhar a garganta no espelho, começava a se tocar, estou com um linfonodo palpável, aí está doendo a garganta, já não sabia se era mononucleose ou se era HIV. Eu tenho um pessoal assim, amigo... E eu lembro quando eu fazia faculdade, eu também tive umas neuras, mas era com diabetes, porque eu tinha muita sede, fazia muito xixi eu pensava, meu Deus, eu tenho diabetes, tenho diabetes. Aí quando a gente começa a estudar patologia, a gente começa a achar que tem tudo. Então tem gente que não pode ler nada de patologia. E a gente vê a linfodenopatia generalizada persistente, ó, que é por mais de três meses e dois ou mais sítios. Tá? E a gente tem os linfonodos cervicais anteriores, posteriores, submandibulares, occipital e axilares. Outra característica, uma lesão fortemente associada, o linfoma não Hodgkin, circula esse não, por favor. O que, que o nosso manual fala? Vou projetar aqui. Ó, ele fala que é a segunda neoplasia, aí ah, ele e o Neville ficam um meio nessa coisa de cada um fala uma coisa, mas aqui ele fala que é a segunda neoplasia em incidência em pacientes com HIV, tá? Em mucosa bucal tem ocorrido, principalmente nas gengivas, e a gente vê aqui na fotinho, um aspecto que merece atenção, pois, devido à precária situação da saúde bucal dos pacientes com AIDS, é comum observação dessas alterações associadas a dentes em mau estado, levando a hipótese inicial de abscesso ou doença periodontal. Tá, então a gente sempre tem que suspeitar desses casos que pareçam um abscesso num paciente imunocomprometido, fazer uma investigação às vezes, pedir um exame. O que, que o manual fala, ó, pode ser tratado também como quimioterapia com rádio para controle da lesão. Na sequência, a gente entra aqui nas doenças periodontais associadas ao HIV e a gente tem esse eritema gengival linear. Vou projetar só para vocês verem aqui. Tá vendo aqui em volta da gengiva, ó? Eu tenho aqui circundando, ó. Ele vai ter evolução rápida e vai ter aqui um sangramento à sondagem, só que a gente não vai ter uns fatores locais, aquela presença maciça de biofilme ali para justificar. A gente também pode ter essa gengivite ulcerativa necrosante, né? E a periodontite ulcerativa necrosante. A gente tem que sempre orientar esses pacientes a um controle de placa e investigar aquele paciente que tem. Um sangramento muito excessivo, uma doença de progressão rápida, tá estranho. Não tem um fator local que justifique tudo isso. Será que ele não tem um comprometimento? Tá, então eu tenho que dar uma olhadinha nisso. E aí, o que, que a gente vê aqui de conduta no manual? Ó, ele pode responder bem à remoção da placa pelo, pelo cirurgião dentista, melhor higiene bucal e uso de clorexidina 0,12%. Cuidem essas porcentagens também na hora da prova. Alguns casos respondem bem a antifúngicos sistêmicos, tá bom? Então eu sempre tenho que fazer um exame de sondagem, eu tenho que avaliar índice de placa e avaliar a higiene do meu paciente fazer a instrução. Aí aqui em relação a gengivite ulcerativa necrosante, ó, o nosso mano aí é da periodontite ó, debridamento mecânico local, também clorexidina 0,12. Eu posso fazer irrigação com iodopovidona, 10%, manutenção ó. Acompanhamento de manutenção rígido e prolongado, boa higiene bucal, terapia com metronidazol. E aí eu vou avaliando esse paciente. Trago agora para vocês alguns detalhezinhos que aparecem no manual que merecem destaque. E no finalzinho eu vou trazer também do livro de diretrizes de pacientes sistemicamente comprometidos. Então, quando a gente fala de infecções bacterianas, o que, que o manual fala? Ó? Pode ter alteração periodontal, porque a gente sabe que pode ter bactérias envolvidas nesse periodonto. E aqui lesões ulceradas são observadas com frequência em pacientes com contagem de células abaixo de 300. As infecções virais, ó, a maioria das, das infecções oportunistas são causadas pelo grupo herpes. Vocês viram isso? A gente tem o sarcoma, a gente tem a mononucleose, a gente tem o, ali a leucoplasia, todos pela família herpes. Esses agentes, por sua vez, facilitam a disseminação e expressividade do HIV, agravando a resposta imunológica. Atualmente sabe-se que a coinfecção viral pode levar um efeito cinético para ambos os vírus, tá bom? Então aqui a gente tem mais uns detalhezinhos só para a gente uh, complementar. E aí fala aqui ó, das marcadores bucais de comprometimento imunológico, isso é importante. A gente tem a candidíase, a leucoplasia e o sarcoma. Então às vezes pode vir uma alternativa perguntando isso. Quais são os principais marcadores bucais do comprometimento imunológico do paciente segundo o manual tal? Tá aqui. Tomara que seja essa questão. Vocês viram na aula, tá? A candidíase, ó, quando o presente deve ser tratada. E aí vocês têm aqui essa parte de diagnóstico. Mostrei para vocês essa parte das lesões fortemente associadas. E a gente percebe aqui que também a gente tem que ter um cuidado, deixa eu ver se ele aparece aqui para gente. Eu acho que ele não está aparecendo, mas a gente sabe ó, que o carcinoma epidermoide é uma alteração prevalente a partir dos 50 anos. Entretanto, pode ocorrer em indivíduos mais jovens quando infectados pelo HIV. Então, pacientes que têm HIV. Eles têm duas vezes mais chance de desenvolver o carcinoma epidermoide, que, para quem não está familiarizado, é o carcinoma espinocelular ou de células escamosas, que é o nosso câncer bucal, tá bom? E essa imunodepressão aqui, essa queda da imunidade, ela também está relacionada com essa idade. Quanto mais imunodeprimido, talvez mais chance de acontecer mais cedo. Aqui eu trago do, daqui, deixa eu ver, é do manual ainda, e aqui é do livro. Então trago só mais algumas condutas, parte mais de decorabinha, mais chatinha, mas eu tenho que trazer para vocês, para vocês estarem preparados. Então, plaquetas abaixo de 20 mil contraindicam os procedimentos cirúrgicos nesses pacientes, granulócitos a partir de mil necessitam de profilaxia antibiótica, e aí deve, ó, aqui está falando sobre a profilaxia. Depois, procedimentos cirúrgicos odontológicos são contraindicados, e se contraindicados é junto, tá pessoal? Foi na hora da digitação. Se a contagem de plaqueta for inferior a 20 mil. E o que, que o nosso manual traz, só para a gente ir encerrando a nossa revisão sobre HIV: que a carga viral não possui impacto direto no tratamento odontológico. Olha que interessante. Não prediz o quão tolerante será o paciente ao tratamento odontológico, bem como não determina a necessidade de profilaxia antibiótica, tá vendo? E aí, o que, que eu digo para vocês, às vezes a literatura ela pode se chocar, ou vocês ficarem em dúvida, e aí vocês guardem o que cada livro fala para talvez um possível recurso. O CD4, ó, vou vou projetar aqui para ficar um pouquinho mais ao, maior para vocês verem, tá? O CD4 não oferece impacto direto no tratamento odontológico. Uma contagem baixa não justifica a não realização de um tratamento odontológico e não deve ser utilizada como referência para a realização de de profilaxia antibiótica. Então aqui eles estão falando o quê? Que nem a carga viral e nem o CD4 são úteis para verificar ali essa questão da doença, tá? Elas são úteis para quê? Para a gente verificar essa, essa possibilidade de infecção oportunista. E eu sempre tenho que solicitar hemograma para esses pacientes, para verificar esses parâmetros. Vamos seguir aqui, ó. Não existem estudos que indiquem a profilaxia antibiótica somente baseada na contagem de CD4, mesmo para contagem inferior a 200 células. O risco de infecção, olha, deve ser avaliado pelos neutrófilos. Então. O risco de infecção, pessoal, não é nem pelo CD4, nem pela carga viral, é pelos neutrófilos. Pacientes com neutropenia grave pode ser utilizada terapia antibiótica ou profilaxia antibiótica, tá? Alguns estudos contraindicam procedimentos invasivos quando a contagem de plaquetas for inferior, tá? E a gente tem que, então, aqui só basear é nos neutrófilos, não em CD4 e nem na carga viral. E mais um dado desse livro fala o quê? Que os indivíduos HIV positivos podem apresentar uma maior predisposição à cárie. A gente não falou de cárie até agora, tá? Mas é um dado interessante para uma possível questão. Devido à hipossalivação relacionada ao próprio HIV, ou medicações, ou refluxo associado aos medicamentos, ou a dificuldade de motora que eles falam que esses pacientes começam a ter dificuldade motora com o avançar da doença. E alguns têm uma dieta cariogênica, outros podem usar drogas, então tem que ficar atento a essa maior predisposição da cárie. O que, que a gente revisou na aula de hoje? A gente revisou que HIV é um vírus RNA, que ataca a célula CD4+, a gente revisou a história da doença, um primeiro contato que pode ter uma manifestação aguda semelhante à mononucleose, pois um estágio de latência em que a minha carga viral ela vai diminuir ali, a viremia, vai estabilizar e com o progredir da imunossupressão, principalmente aqueles pacientes que não tratam, eu posso ter alguns sintomas antes, como febre, perda de peso, candidíase, que vão me mostrar que o paciente está desenvolvendo a doença propriamente dita AIDS. Como é que eu faço o diagnóstico? Através de teste, de triagem ELISA, de confirmação Western Bloat. Qual é a minha janela imunológica? Três a 12 semanas. E o que, que importa para as provas? As lesões fortemente associadas, ou seja, aquilo que eu vejo na cavidade bucal de um paciente que talvez ele não saiba que tem HIV ou que também pode acender um alerta para a gente. Que são as cinco lesões principais que a gente revisou. Entre elas, candidíase, a leucoplasia, as doenças da, do periodonto, eritema, gengivite, periodontite, a gente viu um linfoma, não Rodkin. Um sarcoma de capose e o paciente pode apresentar uma linfadenopatia também generalizada e persistente por um tempo acima do normal. Vi formas de tratamento para algumas dessas condições e também verifiquei a questão dos acidentes: qual é a chance de eu pegar, uh, uh, de adquirir o vírus HIV, principalmente através do sangue e acidentes percutâneos em que a chance é maior. Vimos aqui algumas condutas para os pacientes e temos alguns manuais. O manual de pacientes especiais, o próprio livro de patologia e esse livro de diretrizes que começou a aparecer em diversas provas. Que fala o quê? Que a chance de infecção durante os procedimentos odontológicos deve ser avaliada através da contagem de neutrófilos. Ou seja, sempre quando eu for fazer um procedimento nesses pacientes, eu tenho que pedir um hemograma para verificar esses, esses neutrófilos. O meu CD4 talvez ele não seja tão importante para isso, mas alguns manuais falam que a gente tem que verificar a viremia, a contagem de células e a gente foi vendo esses detalhes. O que, que eu recomendo para vocês agora? Que vocês releiam, marquem as coisas que vocês têm dúvida, destaquem, às vezes até botem em outro papelzinho aquelas coisas difíceis de decorar, porque a gente tem tempo sim até a prova, dá tempo de gravar algumas condutas. A gente não sabe como a banca vai cobrar. Mas vocês têm muita informação aqui. Entreguei para vocês muito conteúdo aqui de HIV. Espero que vocês tenham gostado dessa aula e dessa super revisão. Tá bom? Então, até mais. E um bom, uma boa revisão e um bom descanso. Gente, olá. Boa noite. Deixa eu agora olhar aqui o chat, porque eu engreno aqui <laughs> e não paro. Eu vi aqui que o pessoal perguntou algumas coisas. Boa noite para quem eu não falei antes, espero que vocês tenham gostado. Aqui, a HIV na fase latente é possível ser identificado nos exames laboratoriais? Então, eu acredito que sim, tudo depende ali da fase latente, se o paciente está fazendo acompanhamento ou não, né? Se ele tem uma carga baixa, eu até posso revisar isso ali dentro do diagnóstico e fazer uma postagem para vocês, para não afirmar coisa que não esteja na literatura indicada de vocês, tá? E aí, ele falou aqui a Érica que vai disponibilizar o conteúdo em PDF. Para quem é nosso aluno do curso, essa aula ainda vai ser editada e depois a gente vai carregar lá. A Elisa, se a Elisa tiver o Instagram, me manda um direct lá no Instagram, Elisa. Eu vou dar um printzinho aqui e aí depois eu faço uma postagem direcionada, olhando exatamente aqui nesses manuais para falar para vocês, tá? Porque pelo que eu lembro do que eu abordei aqui, o de diretrizes ele não entra nesse assunto. E o manual de HIV eu não lembro agora. Eu posso dar uma olhadinha no Neville, mas só para não responder aqui talvez alguma coisa que induza vocês ao erro. Eu. eu não sei se a Elisa vai fazer a prova, tá? Mas eu espero que vocês tenham gostado e essa aula serve para todos os concursos, tá bom? E aí depois eu entro mais um pouquinho, que eu não me aprofundei tanto nessa parte de diagnóstico aqui como tá para a prefeitura de vocês, tá bom? Se vocês tiverem alguma outra dúvida, me mandem um direct. Ou mandem a própria, propriamente no curso. Às vezes o direct é até mais fácil de eu conseguir interagir com vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado e um bom descanso e uma boa noite. Tá bom? Até mais! Terima kasih telah menonton! Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saia de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, seis e meia da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o, sábado, o dia inteiro.